Oi, tá aqui, ó. Ali o bichinho foi embora. Ali que pegou um peixe bom, então vamos conferir. Pescaria hoje aqui tá bem difícil, muito peixe pequeno, muita tilápia, muita carpa subindo na ceva, pegando só pacu e tambinha bem pequeno, então a gente nem tá filmando, que é bem pequeno mesmo. Então parece que agora a gente engatou um banzes e a Natasha vai falar pra vocês. Oi, tudo bem? Como vai? Ai. Beleza. E esse negócio também é camisinha? É. Vocês amando. Nem vou falar isso pra vocês. Olha lá, esse aqui é bom, tá? Pesado. É mesmo? Não é a persiana. Olha isso. Vai. E aí, Léo? Espectador. Vai to play. Olha lá as borbulhas lá. Olha lá, Natasha. Era para ser um tamba, né? Mas... O pirarara. É pilalala. A pira resolveu atacar. Do jeito que ela encostou. É muito bom. Vou tentar tirar ela aqui. De boa. No pé da lagoa. Essa parte que é ruim, ó. Vai, aí, onde tem que ir, não. Você não pega o peixe? Não. E aí dá trabalho. Tá indo pra direção errada. Vou de novo. Vou tomar linha de novo. Vai. Vai. Isso aí. Pilalala. Não me ajuda, não? Pirarara. Ah, que linda. Ali, ó. Ali, ó. Tamanho do sol. Olha o sol. Isso aí, pessoal. Mais uma pira aí. Mais uma não, né? A primeira gravada, porque saiu uma de madrugada. Só que não deu pra gravar. Muito escuro. Nem sabia onde tava a câmera. E é isso aí, vamos parar aqui, tirar uma foto e a gente volta para a soltura. A soltura da garota. Que bonitinho. Pode ir, né? Ai, valeu! Não era para ser pipa, né? Tudo bem, né? Mas tudo bem. Agora a vez do Daniel, que chegou ontem à noite, mas... aí. Ninguém levanta agora. Ninguém. Ninguém. Todos ficam de ninguém. Apreciadores. Ninguém. E aí, meu povo? A tela deve estar escura um pouco por causa da sombra. Mas agora na cabeça de tilápia entrou mais uma pira. Aqui, uma pequena pira, menor do que a que saiu de madrugada. Infelizmente eu não gravei a de madrugada. E é isso aí, vamos bater uma fotinha aqui já. Aí galera, a soltura aqui, ó. Soltar a meninona. Vambora. Show, show, show. Vamos mandar a mesma cabeça pra água, não a minha, a de tilápia. E tentar pegar mais uma com ela. Show? Então, até já!
Tô engatada contando. Ai, gente, o Léo é tão bonzinho. Olha o que ele fez. Mano, que sono, velho. Ele limpou a área pra nós. Aí, ó, tava mó sujo, cheio de folha, um monte de gente arremessando tava, folha. É verdade. Aí você limpa, o cara aí desculacha. Não. Fulhão. Olha lá, ó, o Lapovics. Valeu, é tamba, hein, olha lá. Bom tamba ainda, né? Não é panela. Ó, galera, que tilapona, bonitona. Ó. Você é doido. Você dá uma parmigiana. Aí, ó. Mais um tambinha que escorrega. A manga tudo pra cima, pô, não sei. Machuca tudo. Ó, que bonito. Galudinho já, né, ó. Tá filmando? Bacana, bacana, bacana. Vou parar, tirar uma foto e mandar ele pra água. Vamos para a soltura do menino. Do menino. Vai lá, menino. Vai lá, menino. Voltando pra vida. Era volta umas 3 horas da tarde. Show de bola, show de bola, show de bola. Vamos lá. Galera, dublezinho aqui agora. Um pequenininho e um bonzinho. Da Natasha é o pequeno, meu é o bonzinho. Chega aqui perto, vou mostrar. Do jeito que ele fez, ele foi. Ih, o meu escapou. Ele não quis mostrar. O Léo não quis o meu dava pra armar pra pira aqui, gente. Era tuntunzinho. Sensacional. Mais um tchau. Show. É o porte que tá saindo, galera. Uma hora ou outra vai entrar o banho. Sim. Vai ter uma questão foto, de tempo. Vou mandar pra água. E mais um dublê aqui, ó. Eu e Daniel. Tô na anteninha, o Daniel deve estar na ração. Raçãozinha. Daniel na raçãozinha na Aquamil. Na própria Aquamil, gente. Pega a Aquamil, vira ela de lado, espeta no anzol, que ela espeta. E aí o que acontece? Ela vai ficar flutuando. Aí o tamba vem. Às vezes ele tá passando comendo, ou às vezes ele explode. E é sucesso também. E o meu foi na anteninha, na Bird Play, marrom com bege. Essa é a Brisa Big Game, gente. Olha o barulhinho dela, que legal, ó. Na tomada de linha. Sensacional, sensacional. É a briga. Pessoalzinho que quer montar um kitzinho aí. De até. Vamos ver. R$700. Tá aqui na minha mão, ó. Vara Alexa. Da Daiva. E carretilha Brisa Big Game. Nossa, Dani, será que vai te encostar lá? Então, gente, kitzinho barato, bom, super leve. Bem flexível, arremessa muito, tá aqui, ó. Varadaiva Alexa, carretilha Brisa Big Game. Pode confiar, pode comprar. Vai nas lojas de preferência. Tipo assim, em loja, ó. A vara eu comprei em loja, a vara é até uns R$300. A carretilha eu comprei na mão de um parceiro que mora lá no Paraná. Então provavelmente ele traz direto, paga um pouco mais barato. Tá? Como é novidade. Pra cá nas lojas onde eu moro não tinha, então ele acabou trazendo. Eu tava numa curiosidade, muita gente perguntando, então eu resolvi comprar já pra testar logo, já matar a curiosidade de muitas pessoas aí. O Durabô preto, como o do Léo foi passear, pega o meu.
chamado o quê? Boinha guia. E foi passear também. Olha que passeada. É. Torpedo. Ah, olha a minha linha lá. E tome linha. Parou, agora deixa eu trabalhar ele. Daniel, sai de uma, vai pra outra. É, os peixes aqui estão bem fortes. Você acha que os peixes são fortes, galera? Só mostrar aqui o menininho. Aí, ó. E mandar ele pra água. Cara, Dani. Volta a vida. Vai lá, vai chamar o papai pra nós, vai. Ó. Sensacional. Toicinho. Os caras estão me chamando de Toicinho aqui. Tois. Novo apelido do Léo, viu, gente? Tois. Não, Tois. Toicinho. Aí, gente, mais um tambinha. Anteninha na boca dele. Aperta o play, bird play. Vou parar aqui, tirar uma foto. E já vou mandar ele pra água. Espera aí, ó. Cheio de força. É isso aí, galera, ó. 19 minutos aí de briga, você é louco. Você viu o tamanho do peixe? Parece que nem é pra tudo isso. Mas os peixes aqui do Castelinho são muito, muito, muito fortes. Esse é... Fala, galera! Chegamos ao fim de mais um vídeo de pesca para vocês. Pesqueiro Castelinho, parceiro Daniel, Natasha e Natan tá indo lá. Eu esperei eles para encerrar e eles estão indo para lá, ó. Então, Dani, se eu tô indo embora, eles vão ficar aqui até amanhã. Daniel, brigadão aí. Cara, mais uma vez. Junto aí. Show de bola. Prazer foi nosso. E tamo aí. Vamos ver se ainda pega mais uns três antes de ir embora, né? É isso aí. Tchau para vocês. Aí, Léo. Pessoal, vem pra dar tchau. Peraí. Tchau, Natasha. Nossa senhora. Dêem tchau, vai só aperta o play. Que vocês vão sair na filmagem, ainda aperta o play. Tchau. Oi, Léo. Tchau, Nath, obrigado. Tchau, Léo. Obrigada mais uma vez. Galera, vambora. Até a próxima. Aperta o play. Tamo junto. Bora. Tchau.